Fala galera, beleza? Tudo bem, pessoal? Edson, EDS. Galera, nesse vídeo eu vou estar mostrando alguns detalhes desse mínimo aqui, ó. É um mini aí, um modelo de madeira de balsa, galera. Muito top. Então vou estar mostrando alguns detalhezinhos, como ele vem na caixa, como ele vem, se vem manual, se não vem. Vou estar mostrando todos os detalhezinhos. Então acompanha esse vídeo aí que tá inédito. Vamos lá, roda a vinheta. Então, pessoal, o aeromodelo é esse aqui, né? Que eu comecei a iniciar a montagem, tá vendo? As pecinhas. Só que, quer dizer, um dos problemas que eu encontrei, que foi muito grande, que ele não vem manual nenhum. Ele vem assim, pessoal, ó. Deixa eu abrir aqui o que eu destaquei as pecinhas. Então, vem a balsa assim, ó. Toda cortadinha, né? E você vai destacando, né? Vem tudo. Só que não vem manual, não vem nada, tá vendo? Tem isso aqui, ó. Aqui o. Profundor, certo? Aqui, né, a parte de trás aqui, que é a parte de baixo, essa parte de baixo aqui, certo? Algumas partes, como a gente entende o modelo, já tem uma noção. Isso aqui é os perfis da asa, certo? Ó, a asa, então, perfil dela, esses perfis de baixo aqui, certo? E vem assim, as pecinhas, galera, ó. Tem que desvendar. Eu não sei como vai ficar esse motor. Essa S eu já desvendei. Isso aqui eu já percebi que é a frente dele, ó. Isso aqui, ó. Mostrar pra vocês a frente dele, certo? Então aqui, ó, isso aqui vai aqui, ó, vai moldando. Deixa eu pegar melhor aqui. Vendo? Isso aqui vai moldando, vai virar a frente dele aqui. Deixa eu pegar em outro ângulo, mostrar certinho pra vocês aqui. Isso aqui vai assim. Só que eu percebi também é o seguinte, ó, que isso, essa tampinha, ela vai ser móvel. Então eu fixei isso aqui lá, fui obrigado a tirar, então depois vou dar uma lixadinha, né? Outra parte que eu via fixo também, deixa eu achar aqui, é a parte de trás, que é essa aqui, ó. Também, só que ela vai aqui, ó. Só que ela vai nessa tampinha. Então essas duas partes vão fixar nessa tampinha para mim montar lá, né? Então vem o profundor, né? E aqui, ó, o leme. Deixa eu mostrar para vocês aqui o leme. Ó, o leme vai aqui assim, ó, né? E aí vai o profundor. Eu vou ver como é fixo isso aqui, por ser tão fininho. Não sei se eu vou ter que pôr alguma fita. Não sei, na verdade é um mistério. Eles mandam esse cartãozinho, né? Entrei no site, tentei ver algum manual, não achei nada. Pode até ser que tenha, mas não encontrei. Então, assim, tô me aventurando. As rodinhas é isso aqui, ó. Ela é montada com duas. Você vai pegar dois pedaços desse aqui, ó, colocar um de cada lado e montar a rodinha. Então, assim, é um aeromodelo muito lindinho, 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 lindinho. Vale muito a pena. Eu paguei, acho que veio por R$ 120 lá fora. Comprei lá na Banggood. Veio por R$ 120. Chama Mínimo, né? Mínimo RC. Vou estar mostrando aqui na caixa pra você. O legal também é que vem vários pedacinhos de balsa que dá para aproveitar ainda, né? Então, assim, se tiver dificuldade de alguma coisa, quebrou alguma coisa, tal, dá para você refazer, depois lixa, fica tudo 100%, né? Então, ó, galera, ó, deixa eu fechar aqui. Tá mostrando a caixa para vocês aqui, ó. Então, é o mínimo, ó. Mínimo RC. RC. Eu tô pensando se eu vou colocar ele para voo, se eu vou deixar ele de enfeite, por ser tão bonitinho. Nossa, muito charmosinho. Gostei muito, muito, muito. Lindinho, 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 galera. Amei esse modelinho, tá? Tô pensando se eu vou pôr ele para voar, né? Acho que eu vou pôr ele para voar assim, tipo voo indoor, né? Sempre que tem um aeromodelinho pro voo indoor, ele é muito levinho, pra vocês terem uma noção, ó. Demora até para cair, ó. Pra vocês terem uma noção. Você viu como é levinho? Deixa eu pegar aqui. Você viu? Eu joguei, tacto, motorzinho é levinho. E galera, outra coisa que eu achei muito legal, é muito forte essa frente aqui, ó. Essas pecinhas, depois que você fixa essa aqui, ó. A madeira é muito dura, cara, muito dura. Assim, muito, muito, muito mesmo. Aqui, ó, esse reforço aqui, ó. Tá lá dentro também, ó. A fixação das asas, olha aqui, ó. Ó, tem essa madeira aqui que é a que dá sustentação pra asa. Então, assim, essa parte de trás é frágil como qualquer outro modelo, mas aqui não vai ter esforço nenhum, né? Esforço nenhum. Agora, o acabamento é muito top. Depois eu vou dar uma lixadinha, né? Super bonda aqui e tal. É a primeira vez que montei esse tipo de aeromodelo, então sempre sobra um pouquinho de cola e tal. Depois eu vou dar uma lixadinha. Porém, assim, dá pra pintar também se quiser pintar.
Gostei muito, galera. Muito, muito, muito. É um modelo muito top. Quando eu terminar de montar, eu vou mostrar pra vocês aí. Vou estar postando aí. Vocês vão ver que legalzinho. Que legalzinho esse modelo. Isso aí. É isso, galera. Espero que você tenha gostado do vídeo. Acompanha aí que logo, logo vou estar postando a finalização desse mini aviãozinho indoor. E também, talvez, o voo, né? Quando eu fizer um voo com ele, vou filmar também e postar pra vocês. E se você não é inscrito no canal, galera, já vai se inscrevendo. Faz um favor, dê o seu like, clica no sininho, manda esse vídeo para um amigo aí para dar aquela força para crescer o canal aí. E se você clicar no sininho, você consegue receber novos vídeos. O YouTube acaba mandando direto para você os vídeos novos que for saindo. Tem um barquinho que eu tô terminando, né? Que logo logo eu vou postar também um barquinho que eu fiz de isopor com fibra de vidro. Se você não conhece esse vídeo, continua aí, entra no vídeo lá. É barquinho feito de isopor e fibra de vidro, tá bom? Então é isso aí. Até o próximo vídeo, galera. Tchau!